Eu tava aqui adubando esse abacaxizinho aqui ontem e encontrei aqui um ninho do alambu com 4 ovos. Aí agora eu vou ver se eu localizo ela no ninho para me mostrar para vocês. Só que ela é bem arisca, mas às vezes ela tá no ninho, ela pode deixar eu mostrar ela. Eu já vi aqui, ó. Ela tá bem próxima aqui. Não sei se ela vai esperar eu chegar próximo. Ela tá aí, ó. Não sei se dá pra vocês ver. Eu vou tentar me aproximar um pouco mais. É bem aqui, ó. Menos de 1 metro de distância dela, ó. Tá aí sossegado no ninho dela aí. E aí, ó. E vamos deixar ela quietinha aí, não vamos incomodar muito. Vou ver se eu pego aqui um ângulo da lateral para mostrar aqui o bico em vermelho dela, na buzinha do pé vermelho. Aí, não sei se dá para vocês verem aí. E vou pegar outro ângulo da frente aqui. Ela tá bem sossegada no ninhozinho dela aqui, ó. Muito próximo, ó. Aqui, ó, quase pegando ela, meio metro de distância dela aqui, ó. E ela tá aí, ó, sossegadinha. Pô. Mas também eu aproximei demais, né? Eu devia não ter aproximado tanto, mas tá aqui, ó. Os ovinhos dela aí, ó. 4 ovos. É isso aí. Aí vamos deixar ela reproduzir para aumentar, né? Que a alambu ultimamente tem pouca. Aí vamos deixar elas aumentar aí. No caso aí já é 4 lambu a mais, né? Tirar o buguelinho aí. Criar sossegado. Aí essa semana eu vou capinar esse mato aqui. Mas já vou marcar aqui. Para deixar o localzinho dela aí. Sem mexer. É isso aí.